No dia 18 de dezembro, aqui em Uruçanga, vai acontecer a Carreata do Bombeiro Noel. O Corpo de Bombeiros Militar aqui do município já está se preparando, então, para fazer a criançada aí mais feliz nesse Natal, final de ano. Estou aqui na base, então, dos Bombeiros Militares de Uruçanga. Vou conversar com o Sargento Laércio, né, ele que é o comandante aqui, para falar, então, dessas doações que estão sendo arrecadadas, né, o pessoal pode participar, pode vir aqui também. O que está sendo arrecadado e como é que vai ser no dia a organização? Então, Manu, boa tarde, é um prazer falar com os ouvintes, né, do Canal 19. E a arrecadação vai ser de doces e balas, tá? A gente montou aqui um cesto, né, uma caixa para receber as doações. As pessoas que quiserem doar podem vir de segunda a sexta, preferencialmente, qualquer horário, trazer balas, doces, chocolate, para doação. Então, as doações estão sendo feitas aqui, até ali a gente vê que já tem uma caixinha, então o pessoal já pode começar a colaborar também. E o Corpo de Bombeiros sempre é um sonho da criançada, né? A gente vê que muitos deles, quando são pequenos, falam que quer ser bombeiro, tem curiosidade de conhecer o carro, conhecer a rotina de vocês. Então, essa é uma maneira também de fazer esse estreitamento de relações, né? O Corpo de Bombeiros até a cidade e fazendo um Natal melhor para as crianças. Criança e bombeiro é uma combinação perfeita, né? Sempre foi. A gente costuma receber no quartel crianças que vêm para tirar foto na frente do caminhão, pede para ligar a sirene, colocar a roupa de bombeiro. Isso é um sonho, muitos guardam para o resto da vida isso aí. E essa ação que o Corpo de Bombeiros está promovendo, o Corpo de Bombeiros de Uruçanga, é uma forma de aproximar ainda mais, né, a nossa instituição, o Corpo de Bombeiros de Uruçanga, dessa clientela infantil, né, do Corpo de Bombeiros, da sociedade uruçanguense, tá? Levar um pouco mais de aproximação a essas crianças. Vai começar que horas essa carreata? Ela vai começar dia 18 às 17 horas. Aí vai sair aqui da base dos bombeiros, vai passar por vários bairros e depois para a região central. Justamente, nós vamos sair daqui, né? Nós traçamos o itinerário nos bairros aqui próximos à nossa base mesmo, né? Não vamos nos distanciar muito, já em função de que quem vai é o trem de socorro mesmo, são as equipes de socorro, e caso tenha ainda alguma ocorrência, a gente está já próximo à base, está na área central e desloca de onde tiver, né? Qualquer ocorrência de incêndio ou de atendimento pré-hospitalar, a gente desloca dali. Sargento, a gente percebe que agora, nesse período, então, algumas ações estão voltando, né, por conta da pandemia, mas o ano passado não teve. Mas qual foi a última edição dessa carreata que foi promovida aqui pelos bombeiros de Uruçanga? Nós tivemos essa ação realizada pelo Corpo de Bombeiros de Uruçanga. A última foi em 2016, Natal de 2016 para 2017. Aí depois, 19, 20, veio a pandemia, né? 18 para 19 não teve, e 19, 20 ali teve a pandemia, 20 para 21 novamente. Então, a gente ainda estava indeciso se poderia, se ia ter condições de fazer ou não, em função da pandemia, mas agora, a princípio, vai ser possível realizar, e a gente já estava com saudade de fazer ações junto à sociedade, participar, instrução, ensino, palestras, né? Participação em eventos, tudo isso. Legal, então ainda tem um tempinho para o pessoal vir, poder fazer a sua contribuição. Pode ser qualquer tipo de guloseima, né? Bala, chocolate, tipo doce. Bala, doce, chocolate. Aí as nossas equipes aqui, né, de bombeiros militares e comunitários, vão se encarregar de embalar, de preparar, né, para poder distribuir. Certo, então tá certo. Até o dia 17, então, está sendo arrecadado. E você que é aqui de Uruçanga, ou você que é aqui da região, passa aqui por Uruçanga, não deixe de contribuir aí para fazer um Natal mais feliz das crianças aqui do município.